Olá, boa noite. Estamos aqui no novo episódio da Quarentena Climática, que é um programa da Climacim e da Greve Climática Estudantil, onde neste período de quarentena e em resposta a esta crise do novo coronavírus que estamos a enfrentar, tentamos, não conseguimos também acentuar dar relevo a outra crise que enfrentamos, que é a crise climática, e abordar vários assuntos que estejam relacionados com ambas as crises, ou assuntos que estejam relacionados apenas com a crise do coronavírus ou apenas da crise climática. E hoje estamos aqui para falar um pouco sobre uma nova iniciativa que estamos a lançar no Movimento para a Justiça Climática, que vai consistir num acordo. Então, se calhar o que interessava também enquadrarmos é o que é que aconteceu nos últimos tempos que modifica qualitativamente as condições nas quais se faz a luta pela justiça climática e também a grande novidade mais recente, que não é surpreendente, mas é importante na mesma. Até 2018 havia um movimento importante pela justiça climática que tinha uma história, que tinha uma enorme capacidade de pressionar as COPs, etc., mas que, na verdade, as instituições, por muita pressão que tenha sido construída durante vários anos, nunca conseguiram responder a nada do mais substantivo, isto é, aquilo que tinham de fazer essencialmente, que era, de facto, conseguir cortar emissões de gases com efeito de estufa, que é a razão pela qual existe uma Convenção Quadro das Nações Unidas para as Alterações Climáticas. Porque entre 1992 e 2019 só houve um ano em que as emissões baixaram de forma coerente e esteve associado com a crise financeira de 2008. Portanto, foram 25 anos de COPs. O movimento sempre utilizou as COPs como um ponto de encontro, como um local onde se juntava, onde muitas vezes protestava contra a própria inação destas cimeiras, e também acabou, nesse contexto, por ficar um bocado pendurado naquilo que são as instituições, sejam os governos, sejam as Nações Unidas, sejam os vários quadros intermédios que existem entre um espaço e o outro. E este ano, ligado ao que foi, ao que é a crise do coronavírus, foi cancelada a COP, foi adiada sem data ainda prevista. Portanto, para todos os efeitos práticos, foi cancelada a COP, como se fosse possível suspender também. Foi suspensa a COP, como se fosse possível suspender a crise climática. E, portanto, é um momento histórico. Não só as COPs não funcionam, como ainda as suspendem, como se fosse possível travar este processo. E portanto, já vínhamos pensando nisso há algum tempo, vários movimentos. Como é que nós temos um espaço próprio que resista a esta instituição? Sempre houve contracimeiras. Então, e também já houve tentativas de contra-acordos, e portanto pensou-se na ideia de fazer um grande contra-acordo entre vários movimentos a nível global. E eu gostava de te perguntar, Matilde, em que é que consiste esta proposta que existe hoje e que está a começar a ser discutida em vários espaços internacionais. Hoje mesmo tivemos um webinar com cerca de 60 participantes. O que é? Em que é que consiste? Como é que avançamos, Matilde? Ok, então nós começámos a ter a ideia e já lançámos algo chamado o Acordo de Glasgow, que vamos ter de mudar o nome, porque a COP este ano já não vai ser em Glasgow. A ideia inicial seria, pronto, assiná-lo na contra-COP, mas este ano vai ser adiado. A ideia é descredibilizar as instituições e fazer com que o Movimento pela Justiça Climática cria o seu próprio poder e aplica o seu próprio poder. Então, ele consiste em três fases. Nós primeiro vamos tentar construir o acordo, tentar definir o que é a justiça climática, tentar definir qual é o rumo do movimento. Este vai ser o nosso próximo passo. Depois queremos criar um inventário nacional para cada país,
sobre as infraestruturas que precisam de ser reconstruídas ou que precisam de ser canceladas, e depois, por fim, vamos utilizar os meios que concordámos, que serão a desobediência civil, a não cooperação económica, política e, entre outras ferramentas, para conseguir finalmente tomar ação nas nossas próprias mãos, ou seja, descredibilizar as instituições e perceber que a bola já não está do lado delas, mas sim do nosso. É mais ou menos isto. Na verdade, descredibilizar, quem fez o máximo de trabalho para descredibilizar as instituições foram as próprias instituições. Isto são, portanto, não vale a pena repetir, são 26 anos de emissões a subir e 25 anos de COPs falhadas. Quer dizer, tanto faz a COP ser um sucesso como ser um falhanço, que é sempre um falhanço naquilo que mais substantivo há. E na verdade, vou aqui só mostrar-vos uma coisa gira que saiu enquanto nós estávamos a discutir, enquanto nós estávamos a discutir também o acordo. Pá, e às vezes perguntam-se, sim, mas os movimentos têm capacidade de assumir uma posição tão radical como a desobediência civil, e naturalmente que não é igual para os movimentos em todo o mundo, mas quando nós estávamos a discutir isto em Bruxelas há poucos meses atrás, saiu o livro da antiga líder do processo negocial das Nações Unidas, que é a Cristiana Figueres, e ela diz que se não for a desobediência civil, as instituições nunca vão conseguir resolver a crise climática. Portanto, isto até é um apelo que vem de dentro da instituição, não é? A dizer, tipo, estes gajos não conseguem resolver nada, que é bastante claro para todo o mundo. E portanto, como é que nós nos conseguimos orientar, como é que nós conseguimos mobilizar para isto? Também pode ser uma ferramenta de articulação bastante importante. O que é que mais de relevante, que grupos é que vocês acham que poderiam estar integrados nisto? Até porque isto pode ir um pouco mais além da crise climática, já que também não podemos ignorar o contexto em que estamos agora, não é? Há uma crise climática e há uma crise social e económica gigantesca, e nós precisamos de boas histórias que possam mobilizar pessoas, porque o que os governos vão querer é regressar à normalidade, não é? Gato, queres responder à pergunta? Yeah, eu fiquei um pouco confusa com a pergunta, mas pronto, como nós falámos, este acordo baseia-se no na não cooperação com instituições e, portanto, nós não estamos à procura de grupos institucionais que colaborem connosco na construção deste acordo. Nós estamos à procura de movimentos sociais e de vários coletivos por justiça climática, que também não é só coletivos por justiça climática, não implica que sejam só coletivos que lutem ativamente contra a crise climática, mas por justiça climática ser também justiça social, como vocês estão fartos de ouvir dizer. Eu acho que é muito importante termos a colaboração com outros movimentos por justiça social e, exato, especialmente face a esta altura em que nós estamos a enfrentar agora, e como todo acordo vai ter de ser pensado de novo devido à crise do coronavírus, também temos de começar a constituir alianças mais fortes para termos de facto uma resposta cada vez mais forte e organizarmos-nos mais. E também talvez dizer que não é suposto todas as organizações que estão a lutar pela justiça climática assinarem o acordo, porque isso não nos daria um rumo claro. Isso seria só um acordo bonito, onde nós dizemos que queremos fazer coisas pela crise climática, mas não define, não exclui. O objetivo é excluir, porque excluir dá o rumo ao movimento. Sim, mas temos também a orientação às especificidades de cada país e às capacidades de cada país. Sim. Sim. Aparentemente a ideia é ser inclusivo o suficiente, mas o objetivo não é fazer o concurso de Miss Universo. Isto é, há organizações que naturalmente não se sentirão confortáveis com isto. Mas a verdade é que estamos num momento em que as coisas estão a mudar. O ano passado foi um ano em que houve mobilizações de massas, houve ação direta não violenta em muitíssimos países onde era raro isso acontecer,
E isso também deve assinalar algo e o movimento deve aprender algo com isso. Não é, não está tudo como estava antes. A situação, além disso, 2019 é o ano com mais emissões de gases com efeito de estufa de sempre. Bate o recorde de 2018, bate o recorde de 2017. Em termos de temperaturas, continuamos numa reta ascendente de bater recordes de temperaturas. O que significa que a crise climática é a realidade inultrapassável dos nossos dias. Mas eu acho que há movimentos que podem, de facto, evoluir no sentido do que está a dizer este acordo. Aliás, o facto de figuras institucionais, como de pessoas que lidavam e que lideravam o processo das COPs, a dizer exatamente que, se não for a ferramenta da desobediência civil, dificilmente avançamos, porque as instituições estão programadas, neste momento estão construídas para conseguir travar qualquer avanço substantivo, é importante. Além disso, há hoje, muito mais do que no passado, um corpo político de negacionismo e de obstrução à ação climática, que são os governos dos Estados Unidos, do Brasil, da Arábia Saudita e da Rússia, que hoje são uma força política organizada cujo objetivo é bloquear. Aliás, os Estados Unidos não só saíram do Acordo de Paris, como continuam lá presentes a boicotar as negociações. E eu queria que vocês também discutissem um bocadinho aqui connosco, e também podem, as pessoas também podem enviar perguntas a partir do chat, sobre como é que nós podemos participar também este movimento, este acordo ainda agora começou a ser desenhado, como é que as pessoas podem participar, qual é o método de acesso. Obviamente o objetivo é aceder a organizações, não é um acordo para pessoas individuais, embora as pessoas individualmente possam ajudar, mas a ideia é ser um conjunto de organizações e, de facto, apresentar uma estratégia conjunta de várias organizações. Podem explicar um bocadinho melhor como é que se participa e como é que depois até pretendemos o primeiro esboço de, estando o acordo assinado, para onde é que vamos? Alguém que acha tu? Quer dizer? Não sei. Fala, depois complemento. Ok. Então, pronto, o que nós estamos a fazer agora é um processo de contactar diversas organizações para que se envolvam neste acordo. Nós hoje tivemos um webinar que foi uma sessão de introdução ao que é o Acordo de Glasgow e como é que as organizações podem precisamente envolver, e vamos ter este webinar de introdução todas as semanas para as pessoas não caírem de para-choque de paraquedas dentro do acordo. Portanto, o que cada organização pode fazer é discutir entre si se sente confortável com este acordo e enviar um e-mail para glasgowagreement@riseup.net a dizer que quer fazer parte no processo de construção. E temos diversos grupos de trabalho neste momento a funcionar e estamos um pouco a iniciar este processo, principalmente do momento de outreach, mas vamos continuar na construção do texto. Vamos ter uma próxima reunião em breve e nessa reunião já queremos começar numa base sólida de construção do texto para partir para um segundo draft e para que depois começamos a trabalhar mesmo sobre o que é que está escrito no texto. Sim, ainda não temos uma definição de justiça climática, e esse é um dos nossos desafios agora, e a ideia é fechar o texto daqui, pode demorar alguns meses, portanto setembro, outubro, ainda não sabemos as condições em que vamos assinar o documento, porque já não vai haver contra-COP, então vamos ter de as criar. Eu tenho aqui uma pergunta da Raquel Jacinto, que diz que o DM25 tem planos e políticas pensadas e o Green New Deal da For Europe abrange estas injustiças. Bem, nós já houve vários grupos que já avaliaram estas propostas, mas, na verdade, o que o DM25 propõe são medidas cujo objetivo neste momento são as instituições. Claramente, o objetivo do Acordo de Glasgow não é exigir coisas às instituições. É, pelo contrário, executar coisas a partir dos movimentos. Isto é, nós não vamos pedir nada às instituições. Não quer dizer que não tenha um impacto nas instituições, nomeadamente o facto de produzirmos
vários inventários em cada país que dizem quais é que são os setores, quais é que são as infraestruturas e até as empresas ligadas a esses setores e essas infraestruturas que têm de ser desmantelados ou reconvertidos ou o que for. E por outro lado, o Green New Deal para a Europa, este acordo não tem nenhum objetivo sobre a Europa. Ele é um, se ele for um acordo europeu ou ocidental, ele é um acordo falhado. Ele tem que ser um acordo internacional. Claramente, a perspectiva internacionalista não está totalmente imbuída no espírito que nós queremos que seja este acordo. E por isso, obviamente, há outras iniciativas, seguramente haverá muitas outras iniciativas. O objetivo deste não é suprimir ou substituir todas as outras ou unificar todas as outras, mas é criar um campo político com força para de facto tornar, desviar o debate de percentagens para infraestruturas, portanto, desviar o debate da abstração para o concreto e usar de ferramentas de empoderamento do movimento. Isto não significa que não haja pessoas e movimentos que continuam a ter como foco principal as instituições, mas provavelmente esses movimentos não serão subscritores do acordo. Acho que é uma coisa bastante evidente até agora. Há mais perguntas? Vocês estão a conseguir lê-las? Eu disse, não. Matilde? Eu tinha visto uma pergunta aqui no chat. O João Reis pergunta: a crise do Covid-19 poderá impactar de que forma o programa? Gato, queres responder? Eu acho que a crise do Covid-19 já impactou o programa na medida em que o acordo já não se vai chamar Acordo de Glasgow e já não vai ser assinado na contracimeira da COP26. Mas, para além disto, acho que significa, esta crise ter aparecido, significa que nós vamos ter de fortalecermos muito mais e de ter uma ligação entre países cada vez maior e uma resposta cada vez maior, não só à crise climática, como também à crise social e económica que vamos enfrentar. Mas também pode ser, por outro lado, uma oportunidade, porque as instituições agora estão abaladas e nós vemos isso com o adiamento da COP. Ai, oh meu Deus, desculpa. Vemos isso com o adiamento da COP26, sobre como é que isto nos deixa um vazio político para nós tomarmos a liderança agora. E é um pouco isso. E até parece claro que haverá espaço para algumas modificações naquilo que era o acordo até agora, nomeadamente, eu acho que na definição de justiça climática e até no próprio contexto que é dado no preâmbulo do acordo, ignorar que quando este acordo for implementado provavelmente estaremos na maior recessão desde a Grande Depressão e haverá centenas de milhões de novos desempregados, é algo que não pode estar afastado, porque o movimento também não pode estar desligado do que é a realidade social do mundo. E, portanto, questões como transição justa, inclusivamente o que é que significa, em termos de emprego também, a modificação da economia, não pode estar afastado da realidade e seguramente que fará parte do acordo. Continua a haver perguntas. Vocês estão a ler? Eu não sei como ler isso. Eu não percebo nada. Então, eu vou dizer aqui. Há uma pergunta do Camping Gás. Qual o papel que podemos esperar por parte da desobediência civil na implementação do acordo? Dá-lhe, Alvin. Bem, acho que tem a ver com a ideia da alternativa, não é? Então, nós já sabemos que ao tentar negociar, estas negociações até agora têm sempre falhado. Todas as promessas até agora, quase todas não têm sido cumpridas. Então, a desobediência civil, depois aplicada ao contexto de cada país, então cada país consegue fazer certas táticas e aplicá-la de certa forma, acho que é super importante para conseguir desafiar aquilo que nós não conseguimos fazer até agora. Então, acho que é
na verdade, uma das nossas últimas armas e uma das nossas últimas maneiras de conseguir chegar à justiça climática e conseguir, pronto, enfim, todo o plano do Acordo de Glasgow de desmantelar outros edifícios, desmantelar outras indústrias que precisam de ser desmanteladas e reconvertê-las. Então. Sim, acho que dependerá também, obviamente, do contexto. O contexto de cada país e a estratégia em cada país terá autonomia, não é? E tendo autonomia, nós não podemos, obviamente, estar a propor um acordo que pode incluir 100 países e estar a dizer já hoje quais é que são as estratégias que vão ser, feitas em cada país. Seguramente que há países onde não há condições para fazer bloqueios. Seguramente que há países onde, onde conseguir fazer petições é um avanço. O objetivo é também construirmos a rede e a solidariedade e também conseguirmos fortalecer o movimento no seu conjunto sobre, sobre a justiça climática e sobre como é que avançamos no concreto em vez de no abstrato. E temos aqui já duas perguntas a pedir para explicar novamente o que é o Acordo de Glasgow. Portanto, querem tomar de novo... Só ia reforçar no que acabaste de dizer a questão da solidariedade, porque um ponto também que eu considero importante no Acordo de Glasgow é precisamente a partilha de ferramentas entre diversos países que subscrevam este acordo e a partilha de táticas e ajuda mútua que vamos ter, porque na realidade o compromisso que nós estamos a fazer com este acordo é um compromisso global de cortar as emissões globalmente e o que é feito em cada país é importante, mas nós precisamos ter uma solidariedade entre todos os países para que isto de facto aconteça ao nível global. Queria só reforçar isso. Quer destacar o Acordo de Glasgow? Já agora. Eu? O Acordo de Glasgow vai precisar de um novo nome, ou seja, chama-se Acordo de Glasgow provisoriamente, porque era um acordo que era para ser assinado contra a cimeira da COP26. E é um acordo que é feito entre diversos movimentos de diversos países de todos os continentes, em que esses vários movimentos e organizações se comprometem a não continuar a cooperar económica e politicamente e a definir estratégias e a utilizar estratégias e táticas de audiência civil para atingir os seus objetivos, que são cancelamento de infraestruturas e de projetos que sejam, pronto, prejudiciais para atingirmos a neutralidade carbónica em 2030. E não sei, acho que resumidamente é um pouco isto. Isto vai consistir em três fases. A primeira fase é a construção do acordo, que está a decorrer do momento. A segunda fase vai ser a produção do inventário de cada país sobre quais é que são as prioridades de encerramento de projetos e de infraestruturas. E a terceira fase vai ser assinar o acordo e começar a implementá-lo. Definindo cada país, naturalmente, qual é a sua estratégia e quais é que são as suas prioridades. O João Reis também pergunta, mesmo não tendo já uma definição fechada, o que é que não será a definição de justiça climática? Então, acho que a definição de justiça climática não pode não incluir, não digo o conceito, mas pelo menos a ideia de responsabilidade histórica. Então isso é um ponto importante. E a ideia entre a dicotomia norte-sul global também tem de estar lá presente. Então tem de ser uma coisa fora do pensamento eurocêntrico. Um dos pontos para mim é este. Sim, acho que outro ponto é reforçar a ideia de que a humanidade não é um vírus. E com isto quero dizer que nós não estamos só a tentar alcançar neutralidade carbónica. Não estamos só a tentar mitigar as alterações climáticas, nós estamos a tentar construir uma sociedade que seja mais justa para todos e para todas, não deixando ninguém para trás. Acho que isto também é um ponto importante. Sim, acho que também no contexto da crise do coronavírus e da crise económica, não poderá deixar de estar presente na definição de justiça climática a necessidade de uma transição justa, isto é, que o encerramento de infraestruturas, o encerramento de alguns setores e empresas não pode fazer-se à custa de destruir as condições de vida de várias pessoas e, portanto, que tem que haver, de facto, um programa
de modificação da economia, de transição económica, porque este é o momento em que nós vamos decidir. Já sabemos que estamos na década zero, sabemos que temos que fazer um corte massivo de emissões de gases com efeito estufa, sabemos que as instituições não nos falham, só nos falham, aliás, e que, portanto, precisamos de construir uma alternativa a elas, mas que, simultaneamente, também as pressionam, não é? Não é não vamos fingir que as instituições deixam de haver. Mas sabemos que temos tempo, isto é, pela primeira vez o movimento tem mesmo o tempo contado e tem que andar para a frente. E tendo que andar para a frente, não pode continuar a repetir as fórmulas do passado e precisamos de criar novas ferramentas. Esta pode ser uma dessas ferramentas, não a única, seguramente, mas pode, tem condições. E eu acho que o cancelamento da COP faz com que as coisas, de facto, se tenham precipitado ainda mais. Porque se era importante se houvesse COP, se não há COP, ainda mais importante é. Porque há um vazio político. O movimento vai ter que decidir se é arrastado para a inércia das instituições, que suspendem conversações como se a crise climática pudesse ser suspensa, ou se arranca no seu próprio caminho, e esse próprio caminho é um caminho de vitória. E temos mais uma pergunta da Roberta. Bem-vinda. Qual é o vosso comentário relativamente ao dinheiro que não existia antes e agora parece que vai haver para salvar as Galpes e as TAPs desta vida? Acho que isso só demonstra quão nós dependemos até agora de vontade política. Ou seja, parece não ter sido uma questão de... Como era alegado, uma questão de falta de dinheiro e de financiamento, mas sim uma falta de vontade política, algo que não condizia com os interesses daqueles que estavam a governar. Sim, até porque o ressurgimento voltar a ressuscitar as Galpes desta vida vai fazer com que este modelo em que vivemos continue a acumular cada vez mais riqueza e que nos continue a levar cada vez para um estado de degradação social e ambiental cada vez maior, e o que nós estamos a propor é exatamente o contrário. O que nós estamos a propor é que se ponha a vida no centro e que criemos uma economia de cuidados e de reparação e não uma economia que seja para a criação de lucro no centro. Deixa-me só mostrar-vos aqui uma coisita. Nós tivemos hoje o webinar e, portanto, estivemos a falar com cerca de 60 pessoas de vários sítios do mundo e há muitos dados muito relevantes a nível internacional que importa considerar agora. Então, isto são os dados que saíram hoje sobre aquilo que é o consumo de petróleo, a produção e consumo de barris de petróleo, segundo a Secretaria de Energia dos Estados Unidos. A previsão deles, e a Secretaria de Energia dos Estados Unidos não é um organismo idóneo, é como se fosse um representante oficial das empresas. O que eles esperam é um pequeno soluço agora e, quando houver retoma económica lá para o fim do ano, que o consumo suba drasticamente e, portanto, que a produção suba drasticamente. Para eles é importantíssimo que isto não passe de um soluço. Por outro lado, voltar à normalidade é voltar ao rumo do precipício, não é? É o rumo do colapso climático. E, por isso mesmo, eles, para agora sobreviverem, eles vão precisar de resgates. E uma resposta importante é que a maior parte destes resgates no início vão ser só mandar dinheiro para o lixo, porque eles não vão conseguir resgatar nada nos próximos meses. Vão tentar manter à tona d'água por vários mecanismos, principalmente com o dinheiro público, e isto enquanto provavelmente em alguns países vão estar a colapsar as populações, o desemprego será massivo, mas é preciso não perdermos nunca a imagem de qual é a big picture.
E a big picture é: esta crise do coronavírus é gravíssima, é uma ameaça direta à vida de milhares de pessoas, de milhões de pessoas. A crise climática é uma ameaça à existência de condições materiais para manter-se civilização. E, portanto, nós, enquanto movimento, precisamos ter ferramentas que respondam a todas estas contradições, as contradições entre as instituições e a ação, as contradições entre o sistema económico e a continuação das condições materiais para a ciência de civilização. E, por isso mesmo, passávamos de novo a bola, Alice e Matilde. Não sei se calhar começamos a caminhar para o final, mas ainda há aqui perguntas e muitas perguntas. Vocês não conseguem ver as perguntas? Eu não consigo ver nada, eu só tenho aberto tipo o Zoom, ou seja, só vejo as vossas caras. Ok. Então, temos aqui uma pergunta. Há sequer alguma possibilidade de uma das próximas COPs ser bem-sucedida, no sentido de obrigar os países a cumprir metas do IPCC? É uma pergunta interessante. Eu acho que dificilmente, dificilmente, até porque todos os acordos que as COPs produziram, nomeadamente Kyoto e Paris, nem sequer são ambiciosos o suficiente. Ou seja, primeiro seria necessário criar um acordo super ambicioso, mais ambicioso do Acordo de Paris. Depois seria necessário que todos os países a assinassem, já por si difícil com todos os lobbies que existem, e depois seria necessário que todos os países à risca cumprissem esse acordo. E nós, eu não sei se nós temos esse tempo. Então. Sim, só para reforçar que 100% das COPs que existiram até hoje falharam, e eu sou de humanidades, não sou de ciências, mas estatisticamente parece muito pouco provável que a 26ª seja a vez. Eu por acaso até acho que a existência de algo como um acordo de Glasgow que permita uma mobilização sem precedentes pode mudar fundamentalmente até algumas instituições, inclusive a Convenção Quadro das Nações Unidas. Isto é, do lado de fora, criar um movimento que pressiona como nunca foi pressionado antes o sistema fóssil, e o tempo histórico para fazê-lo é seguramente quando acabar as quarentenas, pode mudar fundamentalmente as instituições. Claro que... Sim. Eu nunca voltaria a pôr os meus ovos no cesto das instituições como elas existem hoje. Sim, mas eu acho que mesmo que as instituições e mesmo que as COPs conseguissem comprometer a fazer um acordo que de facto funcionasse e onde reduzíssemos de facto 50% das emissões a nível global até 2030, isto nunca iria ter em conta a noção que nós... O conceito que nós queremos que seja central no nosso acordo, que é o conceito de justiça climática. Ou seja, mesmo que nós conseguíssemos cortar 50% das emissões, nunca seria uma transição justa, porque o modelo em que nós vivemos atualmente e o sistema que nós vivemos atualmente vive à base de desigualdades sociais. E nós temos de nos lembrar que nós não estamos só a lutar pela mitigação das alterações climáticas. O Natan faz-nos uma pergunta, em direto do Brasil. Olá, Natan. A questão climática não pode ser usada para quem assina os acordos na COP como desculpa na sua narrativa para que agora ela não seja prioridade perante o colapso da economia mundial, mesmo após a estabilização da pandemia? Matilde? Desculpa, pode só repetir a pergunta, eu não percebi a última Pronto, parte. Na verdade a pergunta, sumarizando, é se não haverá um recuo por parte das instituições e de governos perante a pandemia, em torno do que era alguma ambição climática que tinha surgido nos últimos anos? Acho que é bastante possível, sim. Aliás, se eu entendi bem a pergunta, então acho que até o próprio adiamento da COP é já uma prova que isso já está a acontecer. Então. E acho que para terminar, a pergunta da Mariana... Quais as implicações que podemos esperar que o acordo tenha em Portugal? Gato. Ok, eu acho que para além de fortalecer os movimentos e nos dar novas ferramentas
para nos organizarmos depois, no final desta pandemia, para nos organizarmos agora, para estarmos mais fortes no final desta pandemia, eu acho que nós podemos esperar o desmantelamento da Galp, por exemplo, a criação e como resposta a desmantelamento não só destas, não só, pronto, para além do desmantelamento destas infraestruturas e do cancelamento de projetos que ainda estão em cima da mesa, acho que também podemos criar um espaço para que façamos uma construção de um setor público que lidera o processo de transição energética, por exemplo, e acho que é um pouco isso. Acho que é não só desmantelar, mas também dar espaço com este desmantelamento para a transformação. Exatamente, e felizmente em Portugal nós temos já iniciativas que duram há alguns anos, que pensam não só na parte de encerrar essas infraestruturas, mas também no importantíssimo papel que quem trabalha também nessas infraestruturas terá a desempenhar numa futura economia. Porque vamos ter setores que não terão o futuro parecido com o que foi o seu passado. O setor da energia seguramente terá modificações fundamentais. Os trabalhadores desse setor estão numa situação privilegiada, ao mesmo tempo vulnerável, para liderar o processo do que é a economia futura. E a economia futura, se tiver um papel muito mais forte, a organização de trabalhadores, seguramente será uma economia muito mais democrática, uma economia que responde muito mais a necessidades reais. E se a crise do coronavírus também nos ajuda em alguma coisa, é perceber como os cuidados essenciais nunca podem ser parados, e muita da economia que agora está suspensa pode ser suspensa, e alguma delas se calhar nem fazia sentido continuar a existir depois, mas isso implica ter um plano. E para Portugal, nós há muitos anos que existe já existe o estudo da campanha dos empregos para o clima, obviamente tem que ser expandido bastante. A verdade é que fazer a transição necessária para responder à crise climática é uma modificação gigante na economia portuguesa, como em toda a economia mundial, e é algo que tem de acontecer. Se não acontecer, estamos a condenar não só as gerações futuras, como as nossas próprias, a nossa própria geração das pessoas que estão vivas hoje, ao colapso climático. O João Reis volta aqui a fazer uma assistência e pergunta: existe algum precedente histórico da mudança que é preciso acontecer? Precedente histórico? Sim, quando é que isto já... Exato. Quando é que... Então, acho que este tipo de projeto, se podemos chamar projeto à ideia de criar um sistema novo, acontece sempre quando a conjuntura anterior está fragilizada. Então, acho que agora seria uma boa altura para começar a pensar nisso. O exemplo que é mais dado são, se calhar, a mobilização que aconteceu para guerras, em que desaparecem muitos dos constrangimentos económicos e sociais, nomeadamente sobre o que é uma economia que tem um plano, uma economia que se foca em questões essenciais, e nós estamos numa guerra contra a morte, uma guerra contra o tempo, de conseguirmos garantir uma viabilidade do futuro, e por isso mesmo é que sempre houve objetivos de evitar que a temperatura subisse acima de 1,5 ou 2 graus Celsius comparado com a era pré-industrial, porque há uma série de mecanismos que depois entram em funcionamento. Nós queremos evitar, seguramente, chegarmos a esses sítios, e isso implica, de facto, que temos ferramentas como, eventualmente, o Acordo de Glasgow, se ele tiver sucesso, ou outras, se ele não tiver, porque teremos na mesma que continuar a construir ferramentas que nos empurram para a frente. Vocês estão a ouvir? Já tem uma questão? Acho que já não tem mais, mas agradecemos as suas muitas perguntas. Obrigado a toda a gente por terem assistido. Alice, faz as honras?
Essas honras. Obrigada por terem assistido a este episódio da Quarentena Climática. Se pertencem a alguma organização que acham que faz sentido estar no Acordo de Glasgow, por favor, não hesitem em enviar e-mail para glasgowagreement@riseup.net. E vamos dar mais feedback em breve do processo de construção deste acordo, bem como muitas outras questões que estamos a viver atualmente, face a esta crise, tanto do coronavírus como da crise climática. E amanhã teremos mais episódios para vocês. Muito bem. Obrigado e boa noite. Tchau, tchau. Obrigada, bem. Obrigada.